Greetings, friend. Let's see what the cards have to say about you. May fortune smile upon you, my friend. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao é meu canal, aqui é o Betão Escastelix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, os novos novos é, campeões, né, já estão aí na, na pauta, certo? Então trouxeram aí toda a parada com relação aí a esses novos campeões por meio ali da, da do Facebook. Né? E já temos aí também o campeão épico, né? Que serão quatro os campeões do vazio ali. O campeão do vazio também acaba sendo bem interessante, tá? É, com relação à fusão do Armax, né? Então, cara, gente boa, gente fina para caramba, né? Esse novo... Essa, vamos falar assim, o campeão dessa nova fusão, cara, show de bola. Vocês têm que pegar esse cara, mano. É, né? Então, foi bem foi bem planejado aí por parte da Plata. E é lógico que essa fusão será bem difícil, mas vamos lá com relação a conhecer os novos campeões, né? Que estão na tona aí, né? Então eu vou trazer esses novos campeões aqui agora para vocês, né? Para vocês terem uma ideia aqui com relação a eles, certo? Então eu vou puxar aqui agora, vamos começar aqui, começando com o Girmak, uh, o terrível, né? Então repare aqui, gente, essa aqui é a fórmula normal dele, né? Ele é bem franzino esse campeão. Esse aqui no caso é o mítico do, da tribu Zogrin. Então ele ataca o inimigo, ele aumenta a duração do, do, de queima-vida, o benefício de queima-vida no alvo por um turno. É, se o ataque não estiver sob o efeito de queima-vida, é, diminui a duração é, de dois benefícios aleatórios é, no inimigo é, por um turno em vez disso. Né? E esse efeito não pode ser resistido se esse ataque for crítico. Tá? É, aí ele tem ali. É, daí então. É, ataca todos os inimigos que não estiverem sobre com efeito de malefício queima-vida, exceto é, o alvo inicial. E diminui a duração de dois benefícios eletrônicos de todos os inimigos né, em um turno. É, esse efeito não pode ser resistido é, se esse ataque é crítico. Tá? Então, bem bacana ó, uma habilidade é, de batalha dele bem sólida. Né, por parte da, da habilidade A1 dele. Né? Continuando aí, gente, com relação a esse campeão, é, olha só, ele ataca todos os inimigos aqui. né? Aí nessa parada ele ataca todos os inimigos. Antes de atacar, ele aumenta a duração do, de todos os malefícios queima é vida de todos os inimigos em um turno. Daí, satinamente ativa o, o malefício queima-vida é em cada inimigo. Esse efeito não pode ser resistido. E se esse campeão tiver. É, se esse campeão tiver com a taxa de crítico. Em 100% ou mais do que isso, tá? Então é claro que eu vai colocar ele com 100% de taxa de crítico, certo? É, finalmente, aumenta a duração de todos os malefícios em todos os inimigos em um turno e daí coloca 30% de diminuição de velocidade em todos os inimigos por dois turnos. Esse efeito não pode ser resistido se esse ataque também é crítico, ou seja, ele vai tem que ter crítico na parada, mano. Aí ele vem aqui, ó, nessa habilidade dele aqui, ele coloca 30% de aumento de dano crítico. Né, e 30% de aumento de taxa de crítico. É, e 30% de aumento de velocidade em então, todos os aliados por 3 turnos. Ou seja, uma habilidade bem sólida aqui. daí ainda garante o turno extra para ele. Certo? É, beleza. é Continuando aqui. Transforma esse campeão na forma alternativa dele. Garante o turno extra. Né? Antes de atacar. Né? É, com no turno desse campeão Coloca um malefício de queimar todos inimigos Por dois turnos o, é, Ocorre uma vez a cada, a cada A cada rodada Esse efeito não pode ser resistido Se esse campeão tiver com taxa de crítica em 100% ou maior do que isso E antes de atacar é, também antes de atacar, no início do de, de ataque dele, é, no turno de, desse campeão Tem 50% de chance de colocar é, queima-vida em todos os inimigos Em um turno, esse efeito não pode ser existido se a, a taxa de crítica desse campeão for 100% ou mais do que isso E ele tem mais uma aura que aumenta ali a taxa de crítica em todas as batalhas em 27% Ou seja, é um cara para poder queimar na parada, mano, muito forte Certo? Um queima-vida sólido aqui pelo que parece Beleza, então continuando aqui a gente vem aqui no Facebook, vem aqui no Facebook eu vou para outra forma dele. Agora essa forma dele aqui, eu vou abrir ele em outra tela. Ok, eu abri em outra tela. Beleza. Agora vamos para outra conhecer a parte mais aloprada desse campeão. Tá? Então tá aí, a parte mais aloprada desse campeão a gente vai conhecer aqui agora, certo? Olha aqui, ele ataca o um inimigo. É, se esse campeão, é, se, se a vida desse campeão inicial é igual ou menor de 50%, ataca todos os inimigos em vez disso. Tá? É. Aumenta a duração de dois malefícios aleatórios no alvo por um turno. É, se atacar todos os inimigos, aumenta a duração de dois malefícios aleatórios de todos os inimigos por um turno. Em vez disso, esse efeito não pode ser existido se esse ataque for crítico. É. Aí ele ataca todos os inimigos na habilidade a dois dele, que é o Kabum né? Aí ele é aqui, ó, antes. De atacar, coloca 60% de diminuição de defesa em então os inimigos. Esse, esse malefício não pode ser resistido se o alvo estiver sob o efeito de, de, de queimar-vida. Também coloca aí. É, dá, um, dá um dano esse em torno dos inimigos que estiverem sob o efeito de queima vida é, Garante o turno esse se esse ataque matar um inimigo. né, Olha só coloca esse tal de Pain Link aqui, malefício no alvo, no inimigo por dois turnos. Esse malefício não pode ser removido, resistido ou bloqueado. É, quando eu calcular o dano infligido por esse Pain Link, é, malefício. 75% do seu ataque, da habilidade do seu ataque de modificadores é refletido. É, o ataque inicial infligido pela essa Pain Link, é malefício Pain Link, na, vai ignorar 100% da defesa do alvo. Também coloca malefícios. Não, ele vai colocar o benefício de Taunt, né? para irritar. Vai colocar ali invencibilidade nesse campeão por dois turnos. Finalmente, coloca 50% de proteção aliados e todos aliados por. por... É Excesso esse campeão por dois turnos também, mas ele vai estar tá com o efeito de invencibilidade. Interessante. Daí transforma ele para outra forma alternativa dele. Né? Aí, logo aqui na passiva dele, ele vai ignorar 15% da defesa do alvo. Se esse campeão tiver com a vida menor. É, ou igual é, do que. Ou bem maior do que 50%. É, esse campeão terá a vida ou a vida do alvo. Se a vida desse campeão ou a vida do alvo é menor do que 50%, ele vai ignorar 25% é, da defesa do alvo em vez disso. Né? Também vai ignorar bloqueio de dano. é Escudo. Né, se estiver atacando inimigo sob efeito de queima vida, ele inflige 20% mais dano Os inimigos sob efeito de queima vida também, tá? E novamente ali a aura dele é a mesma, tá, com taxa de crítica crítico 27%. Enfim, é um cara para poder queimar, para poder fazer dano, enfim, um cara bem sólido aqui na minha opinião, tá? Talvez vai ser o rei do queima vida esse cara, hein, mano. Beleza, até aqui tudo bem, né? Agora vamos para o próximo campeão aqui. É o grande OAK é, Padrage Esse grande O.A. aqui Padrage aí, mano Então eu vou, eu vou dar uma lida aqui, ó Por aqui mesmo é, Repara, ele é um campeão espiritual De suporte dos vigias silvas Ele ataca o inimigo, tem 25% de chance De diminuir o tempo de espera Na habilidade ali, do, aliada Ativa é, Em dois turnos Legal, essa habilidade aqui Diminuindo a... Tempo de espera da habilidade de um aliado ativo. É, ele, vai, ele vai se unir com outro, é, com, com todos os aliados e vai atacar uns simples alvos aqui. Aqui é bem interessante, né? Ataque aliado na parada. É, os aliados que, que ingressarem nesse ataque vão usar a habilidade padrão. É, também é, vai restaurar toda a vida máxima. É, dos aliados, e vai colocar cura contínua, benefício de cura contínua de todos os aliados por dois turnos né, ao, ao mesmo tempo que ele estiver fazendo isso. É, preenche o medidor de turnos de todos os aliados em 20%. Daí remove todos os malefícios de todos, os aliados, e Acaba sendo um Cleanse aqui também. É um cara bem bacana, hein, mano? Cara com Cleanse na parada, OP, hein, mano. E o que eu achei bacana aqui, olha só, ele remove todos os malefícios de todos os aliados e coloca 30% de aumento de velocidade de todos os aliados também. Isso aqui vai funcionar na Hydra, bonito, hein, mano? E olha só, no início do, do turno desse campeão, coloca uma, o maior benefício é, em cada aliado, dependendo de seu tipo: se for de ataque, 50% de aumento de ataque, se for de defesa, 60% de defesa. Se for de suporte, 50% de aumento de precisão. Se for de vida. É um escudo, benefício de escudo igual a 30% da, da vida máxima do aliado. Olha só isso, velho. Cara com hein, mano. Já tô querendo ter esse cara aqui, mano. Que na Hydra vai funcionar lindo, velho. Esse cara aqui, velho. É, aumenta a velocidade nos calabouços em 25%. Esse cara na Hydra deve funcionar legal, mano. Cara muito bacana. Enfim, né? Esse cara aqui ficou legal, gente. Eu sei o que vocês acham aí, mas a minha opinião. Aqui, ó. Esse cara aqui ficou bacana, velho. Ficou bacana. Principalmente referente a essa habilidade dele aqui atrás, ó. Essa habilidade dele ali, mano. Ficou foda demais esse cara aqui, mano. Sendo franco para vocês, ficou muito. Deixa eu abrir aqui numa outra. Na outra página aqui. Eu quero mostrar aqui para vocês. Essa habilidade dele aqui, ó. Tá? Essa habilidade dele aqui ficou fantástica, gente. Essa habilidade dele aqui. Tá, em tempos de espera ali também não, não, não tá sendo pesado geralmente ter campeões lendários aí, né? Sempre na faixa de 9, 10 livros, né? Enfim, né? Até um pouco mais que isso. Beleza, mas agora vamos aqui pro campeão de facção. A facção agora do momento é dos Elfos Elevados, então a Fina, Blade of Aravia, ela, ela é campeã de facção, mano. Tá, grande campeã de facção, vamos aqui abrir ela numa... Uma outra parada aqui. E aqui está. É, olha só. Ela ataca o inimigo. Tem 50% de chance de aumentar o tempo de espera de uma habilidade aleatória no alvo por dois turnos. é Quando contra-atacar com essa habilidade. É, tiver sua mana aí com um aliado aliado. O aliado que te ingressar nessa habilidade vai usar a habilidade padrão. Também ela tem ataque aliado aqui. Olha só essa campeã, hein? Campeã. Ela é campeã de facção, tá? Campeã de suporte de magia, beleza? É, seguindo aqui, ela coloca bloqueio de malefícios, é, benefício, né? Bloqueio de malefícios, bloqueio de dano é, e contra-ataque no aliado por dois turnos, no aliado, tá? É, se o alvo com essa habilidade não for um campeão, reseta o tempo de espera de todas as habilidades do alvo. Certo? Tá, então aqui vai estar trazendo um benefício favorável se for campeão de outra facção. É, aqui ele colo ela coloca 50% de aumento de ataque, benefício de aumento de ataque, aumento de taxa de crítico e 30% de aumento de dano em crítico em todos os aliados por dois turnos. Se for dos elfos elevados, ela vai garantir um turno extra. Se for dois campeões dos aliados dos elfos elevados, é, antes de colocar. Benefícios vai remover todos os benefícios de todos os aliados que você não clica. Se tiver três campeões da, da guerra que é, três campeões que são da mesma facção dos elfos elevados, é, é o benefício de, colocado para essa habilidade não poderá ser removido. Sempre que o aí, vem aqui na habilidade da passiva dela. Sempre que o benefício é colocado por um aliado, preenche o um medidor de turnos deles em 3%. Aí se tiver um aliado que é dos elfos elevados, é, aliados. É, vão dar 25% mais dano Quando atacando com essa habilidade ativa é, dois, é, dois Campeões que são dos Elfos Elevados Sempre que o benefício for removido Ou roubado de um alinhado Ou quando expirar Preenche de Medidor de em, em, em 10% Se for três Campeões é, Que são da mesma facção aqui Dos Elfos Elevados Os aliados vão ignorar 100% da defesa é, Do alvo é, por cada benefício sobre eles. E daí tem a aura, que aumenta a velocidade em todas as batalhas 20% e aumenta a taxa de crítico em todas as batalhas de 15%. Aplica somente aí no nesse caso aqui, com relação aos campeões dos alvos elevados. Interessante, mano. Também não tem muito livro aqui, ó. Total aqui de 4, 8, né? 8 livros aqui. Campeão de facção afina, hein? Interessante. E agora, para finalizar, gente, para finalizar. Né, para finalizar, vamos para o Cafru, né Esse é o campeão aqui da fusão. É um campeão de defesa tá? dos mortos-vivos. Ele ataca o um inimigo. Tem 50% de chance de transferir um malefício aleatório nesse campeão para o alvo. Aqui nessa habilidade, aqui ele ataca todos os inimigos. Antes de atacar, ele remove um malefício de todos os aliados. E o dano aumenta em 5% por cada malefício removido. Aqui ó, atrás, ele também cura todos os aliados com 10% da vida máxima desse campeão se o malefício for removido deles tá então acaba sendo um curandeira que também ele vai fazer dano beleza então continuando aqui para finalizar gente eu vou abrir aqui em outra outra página vamos puxar aqui olha só aqui né para finalizar aqui agora com vocês olha só aqui coloca invencibilidade benefício de invencibilidade nesse campeão é por um turno e é, atordoamento né no tal e a talus né e a taute, benefício de tal no caso que é eu fosse irritar lá em, é indireto para meio de benefício neles por dois turnos para poder bater nele aí o que acontece aqui embaixo ó diminui o dano de todos aliados recebido em 10%, né, na passiva dele, esse campeão vai receber o dano em vez disso. Ou seja, é um cara para poder segurar ainda mais que ele vai ter invisibilidade na parada. Então esse é esse aqui é o cara, esse é o cara da fusão, mano. Esse é o cara da fusão. Tem que ter quatro desse cara, já falei para vocês que a fusão vai ser difícil, tá? A fusão desse, desse do Armax vai ser difícil, né? Mas esse é o cara aqui, ó. Tá o Cafru. Enfim, gente, interessante, né, por parte desses campeões que estão na parada aí, né, que estão chegando aí, certo, né, então, eu achei bacana, me deixa saber a opinião de vocês com relação a isso, né, então, é todo mundo aí na espreita com relação à fusão, a gente vem aqui por parte de novidades, então, fusão do Grande Armax, né, então, aqui está, né, a questão da fusão, né, gente? Então, um cara espetacular para poder correr atrás, né? Em Comemoração de 5 anos do Raid Shadow Legends, né? E novamente vai ser um cara foda, mano. Cara foda para poder ter na conta, tá? Então, tá aqui meu vídeo. Obrigado novamente quem tá me seguindo, né? E vejo vocês aí no próximo vídeo, que é possível até a próxima. Fui. You a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.